Ponto positivo, Altice. A sensação que a música dá é uma sensação de algo que foi conseguido, algo que foi atingido, algo que aparentemente se vai afastando com o tempo, com o passar dos anos, mas que a vontade e a espiritualidade fazem com que esteja sempre muito próximo, não é? E aquilo que a música me traz é isso, não me traz mais nada. Esta sensação do disco dos duetos aqui é uma sensação que eu muito sinceramente não esperava que fosse tão intensa. 14 pessoas completamente diferentes umas das outras, foram momentos absolutamente únicos na minha longuíssima carreira. O momento positivo é a felicidade de ainda estar aqui, com capacidade para trabalhar, para pensar, para amar e para viver a liberdade.